A repórter Priscila Celino entrevistou Valdemar Kertzmann, o coordenador no Brasil da ONG, Keren Leyedidut. Ele falou sobre os benefícios que a instituição oferece a todos aqueles que estão fazendo o processo de aliar. Olá! Hoje eu vou conversar com Valdemar Kertzmann, que é coordenador no Brasil da ONG, Keren Leyedidut. Tudo bom, Valdemar? Tudo bem. Valdemar, fala um pouco o que é essa ONG e desde quando que ela existe? A ONG ela foi criada por um rabino chamado Hira Ekstein, em 1983. Ele é um rabino americano, fez ali há muitos anos atrás e montou a ONG em Israel. A ONG ela, desde 1983, ela ajuda vários ides em situações diferentes lá em Israel: sobreviventes de guerra, uh, soldados sozinhos, viúvos e viúvas de soldados e ajudava também a agência judaica. Uh, no programa de Aliá. Há dois anos atrás, saímos de Israel, começamos a ir para o mundo e ajudar direto o Olê que está indo para Israel. A ideia é ter uma chegada mais confortável na, na sua Aliá. Então, na verdade, todo o processo ele deve ser feito pela agência judaica e a ONG dá um outro suporte, dá um outro conforto né, para o Olímpio que chega. Exatamente isso. Toda a parte burocrática da Aliar é feita pela agência judaica, que é o único órgão oficial é, que faz todo o processo de Aliar, toda a parte burocrática. Nós entramos em paralelo e eu dou uma ajuda inicial a mais, dando um conforto a mais para quem está chegando nos primeiros passos. E quais são esses benefícios né, que o Olim recebe, tanto quando está indo para Israel, como quando chega? Então, uh, muito do que a gente faz é com orientação, porque a Agência Judaica cuida bastante da parte burocrática, então nós entramos na área de orientação antes da ida. Tá? Uh, nós compramos a passagem para a família que está indo, ou para a pessoa sozinha, quem, quem, quem quer que esteja indo. Nós oferecemos uma mala extra para que possa levar mais pertences pessoais e, com isso, ter uma chegada mais confortável em Israel. E, chegando em Israel, a gente dá uma ajuda financeira inicial, que normalmente equivale ao primeiro aluguel ou uma, uma parte do primeiro aluguel. E quando as pessoas estão em Israel, elas podem continuar esse contato com vocês também, né? Se elas tiverem algum tipo de problema, Sim. dúvida, vocês continuam dando esse suporte. Sim, tem uma central em Israel, Querem Lei de Dutra é israelense, a central é lá em Jerusalém, né? E nós damos todo um suporte para os primeiros passos através da, da, dos escritórios da, do Querem Lei de lá em Israel. E essa é uma instituição judaica, né? Ou tem, algum outra, tem alguma outra relação? Foi fundada por um rabino uh, e é uma instituição 100% judaica. Todos os funcionários que trabalham na instituição são judeus. E você vê também, assim, nós estamos vendo né, uma crescente da Aliyah em Israel. Uh, então, assim, com mais Olim em Israel, como é que fica o trabalho de vocês? Então, cada vez mais pessoas estão procurando... Uh, sair do, do Brasil devido à crise que nós temos aqui. Israel, o governo dá uma grande ajuda né, para os Olim Hadashim para se adaptar inicialmente. A agência judaica faz um trabalho incrível aqui em São Paulo, no Rio e, e em Porto Alegre, também fazendo toda essa parte de, de documentação. Né? E chegando lá, tem diversas ONGs de brasileiros. Muitos brasileiros já estão lá, estão criando até comunidades de brasileiros em Israel. E isso é uma ajuda em todos os sentidos. O Querem Lei de não ajuda só no Brasil, ajuda na América Latina e em outros países uh, que têm algum problema financeiro ou de antissemitismo ou, ou alguma coisa nesse sentido, como a Ucrânia. Estamos na Venezuela, Uruguai, Argentina, na França, né? Então o Querem Ler de acaba acolhendo todo esse pessoal para que tenha uma chegada mais confortável e mais tranquila em Israel. E como que é feita é, essa ajuda, né? Como que é feito esse primeiro contato? Todo mundo pode receber esses benefícios que você comentou? Para ajuda, para receber ajuda, do Querem Lady de nós só precisamos do visto de aliar então estando aprovado pela agência judaica automaticamente está aprovado por nós nosso cadastro é muito rápido muito simples e toda orientação que é necessária eu acabo explicando por telefone ou pessoalmente de alguma maneira eu acabo explicando todos os benefícios e dou as informações necessárias que as pessoas precisam. Então, como que as pessoas podem entrar em contato com você? Enfim, se tem algum telefone, e-mail, site? Pode entrar em contato com a gente pelo Facebook, Querem Duto Brasil. Pode entrar em contato comigo por telefone ou por WhatsApp. Meu telefone é 11 9 7109 7989 ou por e-mail arroba gmail.com e que mensagem que você deixa para as pessoas que estão nesse processo de aliar, que assim estão às vésperas de embarcarem e mudarem de vida em Israel? Eu costumo falar que a adaptação em Israel inicialmente é um pouco complicada. Quanto mais informação o Olê tiver aqui no Brasil, melhor vai ser a adaptação dele em Israel. E eu estou aqui para passar todas essas informações e falar para todo mundo para contar comigo, que eu vou ajudar. Com informações, todos aqueles que estão querendo fazer aliar. Muito obrigada, Valdemar, pela entrevista. Eu que agradeço. Muito obrigada. E você, continue com o Shalom Brasil.